usando a força de aceleração. Sentem um arrepio e já ficam sem reação. Um zumbido no seu ouvido, como se a morte estivesse te seguindo. A olhar vem que tá sem sorte, porque vai ser caçado pela encarnação da própria morte. Tente correr, não importa o que faça, hoje vai morrer. Por Black Flash a sua morte vai chegar. A morte não vai escapar. A morte de preto com raios vermelhos, uma versão distorcida da força de aceleração como espelhos. Insistência não vai te salvar, da sua morte não pode escapar. Ao se deparar, saiba que está sem sorte, pois não há limite para a velocidade da morte. Velocistas surgem começando a utilizar a força de aceleração. Mas existe um conceito muito mais antigo, que fugir não é opção. A morte é inevitável, não importa a velocidade. Velocistas podem correr pra onde quiserem, mas a morte sempre será realidade. Então eliminá-los é o que eu vou fazer. Sempre a mesma história da morte, eles tentam correr, mas já estão mortos sem nem ao menos perceber. Black Flash não é um monstro, é algo muito a mais. É a própria encarnação da morte que não vai te deixar em paz. Reverso, Barry, até o Wally West vão tremer. É bom começarem a correr se não quiserem morrer. O final deles sou eu que decido. Hoje eu decidi que você vai morrer esquecido. Algo preto avistado como um borrão, raios vermelhos e logo você entende a situação. Dominando a positiva e negative speed force, por isso é impossível fugir, então nem se esforce. Sou conceito de morte para qualquer velocista que parar. Não podem, as outras mortes eram muito lentas, por isso Black Flash vai mais além. Encarregado de exterminar as aberrações temporais, velocistas como Savitar, o reverso frente a mim são irreais. Correndo pra causar sua execução, seu nome não será mais lembrado nessa dimensão. Reverso Flash eu matei, era uma ameaça, o tempo continua, então eu apaguei. Sem dificuldade eu alcanço e destroço. Colapsar o tempo é milésimo do que eu posso. Parar as duas forças da velocidade é meu trabalho, por isso dominar as duas também é o que eu faço. Olhando que BR, melhor sair da minha frente, eu esqueci. Decidi que agora é sua vez, nem adianta correr BR. A morte não para, não para. Velocistas usando a força de aceleração, sentem um arrepio e já ficam sem reação. Um zumbido no seu ouvido, como se a morte estivesse te seguindo. Ao olhar vê que tá sem sorte, porque vai ser caçado pela encarnação da própria morte. Tente correr, não importa o que faça, hoje vai morrer. Por Black Flash a sua morte vai chegar. Da morte não vai escapar. A morte de preto com raios vermelhos, uma versão distorcida da força de aceleração como espelhos. Insistência não vai te salvar, da sua morte não pode escapar. Ao se deparar, saiba que está sem sorte, pois não há limite para a velocidade da morte. Wally West, hoje minha caçada é você. Vai tentar correr de mim, é sério, isso já tá ficando clichê. Acompanho você até onde for, moleque, a sua speed force é muito inferior. Black Flash não te deixa em paz, rindo da sua cara e te deixando pra trás. Brincando com você só para exibir do que eu sou capaz. Suas esperanças de me vencer são irreais. Do século 20 até o anos 2 bilhões, te acompanhando até aqui, sou bem pior que seus outros vilões. Chega de brincadeira agora que você morre, que isso sirva de lição que eu sempre o alcanço, não importa quando corre. Moleques de Zigratec é esperto, indo até o fim do universo, o conceito de morte se torna incerto. Black Flash deixando de existir, pois não há mais o que extinguir.
vida. No final, o conceito de morte destruída. Isso é hilário. As leis na natureza não podem se violar. A morte e o tempo é impossível de derrotar. Foi muito engraçado ver você tentar, mas sempre que um velocista a morte é capaz de superar, Black Flash nele irá reencarnar. Amaldiçoado a se tornar a própria morte. Black Flash não morre, não importa a sua sorte. O moleque que tanto fugiu, como Black Flash ressurgiu. Sei que repetir é chato, mas é impossível fugir da sua morte. Velocistas usando a força de aceleração, sentem um arrepio e já ficam sem reação. Um zumbido no seu ouvido, como se a morte tivesse te seguido. Ao olhar vê que tá sem sorte, porque vai ser caçado pela encarnação da própria morte. Tente correr, não importa o que faça, hoje vai morrer. Por Black Flash a sua morte vai chegar. Da morte não vai escapar. A morte de preto com raios vermelhos, uma versão distorcida da força de aceleração como espelhos. Insistência não vai te salvar.